Pintava de casa, fazia da vida o que a gente sonhou. Pintava do nada um barato, falava umas coisas que a gente nem pensou. Como é que pode ser tão criativo, do confiante, um cara cortês? Pelinho parece comigo, mas bem resolvido com sua nudez. Tirou da cartola a flor e me presenteou num domingo de sol. É meu amigo querido, até dormiu comigo no mesmo lençol. Porque Pedro, esta cantiga não fala de amor, mas querido, este sou, acho que me entregou. Pedro, esta cantiga não fala de amor, pelo carinho este sou, acho que me instigou. Oh, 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 oh. Ai, que linda!